Eu não acredito. O sol, daqui é o papau, ele vem com um amigo meu. Start.
fazia show. Yes. Thank you.
delineados, malandros. Mais ou menos. Estou a mandar o dano. Isso é bom. A sério que o gajo conseguiu ficar com o fio? Não sei como é que o gajo não conseguiu ficar com o fio. É o único gajo da equipa de outros que é o único gajo que é novo. Faltava ele a tentar. Então é isso, pessoal, espero que tenham gostado deste vídeo. Esta derrota batida. Não está positiva toda a vez. 7 minutos, isso. Deem gosto, deixem comentário.